Bom, na sequência teremos a palestra que será proferida pelo senhor César Viana Moreira, da Fundação COGE, sobre o tema As Estatísticas de Acidentes no Setor Elétrico Brasileiro. O senhor César Viana é graduado em Engenharia Elétrica pela Universidade Veiga de Almeida e com especialização em Segurança do Trabalho pela Faculdade Souza Marques. Atuou na Light, Eletronorte e Eletrobras. Hoje exerce atividades de gerente de segurança e saúde no trabalho na Fundação COGE. Com a palavra, o senhor César Viana. Bom dia a todos. Bom dia a todos. Essa energia positiva que a gente sempre necessita para iniciar uma exposição. E essa energia que vocês estão vendo aí nessa imagem, energia positiva desse evento, né? Para nós que trabalhamos com segurança do trabalho há mais de 40 anos no setor elétrico, e ver um evento desse tema, que agradecemos, é óbvio, a ANEEL, a presença, honrados aqui de estarmos apresentando alguma colaboração, talvez seja o primeiro evento tratando especificamente de segurança e saúde do trabalho, com todas as empresas envolvidas e outros órgãos. Então, isso é uma iniciativa importantíssima para nós. E é evidente que os seus desdobramentos são muito importantes. Então, essa energia que estamos vendo ali no quadro retrata a grandiosidade do setor elétrico no nosso setor, Itaipu, o pôr do sol em Itaipu, na ocasião do oitavo SENSE, que foi no ano passado, Seminário Nacional de Segurança e Saúde no setor elétrico. Vamos falar em estatística de acidente. Mas falar em estatística de acidente, é importante ter a medição, é importante saber o que está acontecendo, mas o mais importante é o que vamos fazer em cima do que estamos observando. É o homem que está atrás de todo esse trabalho. É aquele homem ali no alto, num treinamento, um curso pré-seminário desse oitavo SENSE, fazendo a descida de um resgate de torre de linha de transmissão. Trabalho esse que hoje, ainda em Furnas, a gente faz em 30 minutos a descida desse homem do meio do vão, e que ao final do mês nós vamos ter um evento na Copel, Fundação COGE Copel, em que, trazendo experiência americana, nós vamos descer do meio do vão em 4 minutos. Então, são ações como essas. E o homem está ali atrás, nessa imagem, é o presidente da Copel resgatando um eletricista num rodeio de eletricistas da Brade, né, doutor Nelson? Então, o presidente da empresa, a liderança, a participação da liderança. E a terceira imagem, um P&D da Light, na área do subterrâneo, na área de rastreabilidade e equipamentos de proteção, e que os senhores podem observar ali o empregado munido de todo, obrigado, de todo o ferramental necessário a executar, a adentrar o sistema subterrâneo. Eu vou passar rapidinho, eu já sei que eu tenho pouco tempo para o que eu tenho de material, mas o GRID foi criado em 71, que era o Grupo de Intercâmbio e Difusão de informações sobre engenharia de segurança e medicina do trabalho. Em 98, com a extinção do COGE, eu já reduzi ali a nossa história e, consequentemente, do GRID. Em 98, criou-se a Fundação COGE. De 97, de 77 a 98, as estatísticas eram consolidadas pela Eletrobras através do GRID. De 99 a 2007, consolidadas pela Fundação COGE a partir de um contrato com a Eletrobras. Está sensível aqui demais. E 2008 a 2013, as estatísticas são consolidadas pela Fundação COGE, com dificuldade que todos aqui conhecem, de apoio financeiro, mas a Fundação acha importante esse trabalho, o setor elétrico acha importante e a gente vem executando esse trabalho. Qual o nosso compromisso
em apresentar esses dados. Eu vou no teclado que está mais. Obviamente, reduzir acidentes. Está no planejamento estratégico da Fundação COGE, no planejamento estratégico das diversas empresas aqui presentes. E é o único setor produtivo que tem esses dados transparentes. Nós temos esses dados no site, e vocês podem conhecer. O que eu vou apresentar aqui são poucos dados, mas nós temos dados e dá para fazer muita coisa em cima do que estava se observando nesses dados. E os resultados do setor, já foi dito aqui pelo Dr. Reis, já foi dito aqui pelo Ministério, pelo Dr. Jefferson, Ministério do Trabalho, os dados são preocupantes, é um número de fatalidades ainda elevado em empresas estatais e privadas. De 2003 a 2012, 747 mortes na força de trabalho, próprios e contratados. E os custos que levam a esses acidentes, nós temos isso também apontado, em cerca de 3,2 bilhões nesse período. E o prejuízo institucional, o prejuízo para a imagem do governo, do setor e das próprias empresas, isso não tem como medir, né? E é por isso que a gente está aqui, para cada vez melhorar mais. E aí está o gráfico de moedinhas, eu falei ali dos milhões, ele tem os milhões, e são milhões que não estão sendo computados, por exemplo, interrupção de fornecimento de energia, né? Várias coisas ainda que a gente sabe que sai muito mais caro quando se tem determinados acidentes. Nós temos 67 empresas instituidoras da Fundação. A Fundação nasceu com 26 empresas, são 67. Mas nossa base de dados são de 81 empresas. Então, 67 participam ativamente da Fundação, mas nas estatísticas de acidentes, 81 empresas fornecem esses dados. Elas estão ali mencionadas, mas não está aparecendo muito bem para os senhores. Mas é a grande parte das empresas ao longo do país. Falando das estatísticas de acidentes, é óbvio o setor elétrico, vamos ter uma visão geral, e ali já elenquei alguns pontos para nós nessa visão geral. 82 empresas forneceram dados em 2011, 81, 81. Então tem uma base de dados, a mesma base de dados. Nós estamos vendo aqui o número de empregados próprios, 108 mil, 105 mil em 2013. E o número de fatalidades, com acidentes com consequência fatal em 2011, 18, 9, 17 com empregados próprios. Não me perguntem ainda por que aumentou o empregado próprio assim de um ano para o outro, porque eu não tenho essa resposta também não, né? Mas nós vamos ver aqui as causas desse acidente. Empregados e contratados, nós estamos vendo 137 mil, 146 mil e 130 mil empregados em 2013 de contratados. Veja que a força de trabalho maior, superior dos empregados próprios. E nós tivemos, na década de 80, cerca de 190 mil empregados próprios no setor elétrico brasileiro. E a fatalidade, os números absolutos, a fatalidade nas contratadas, 9 para 58 em 2012, 17 para 45. É óbvio, o Dr. Jefferson já disse aqui, ele até já sabe no Ministério do Trabalho que as atividades de maior risco são exatamente as que são mais terceirizadas. É uma das razões também para isso. Aqui tem um quadro que tem um histórico maior dessa evolução dos indicadores, mas eu não vou me ater aqui muito, porque ó, somente aqui na fatal, 4 em 2009, 7, 18, 9 e 17. Consequência fatal de contratada, 63, 72, 61, 45 agora em 2013. Vamos olhar as taxas relativamente, nós estamos vendo números absolutos ali, e em termos de taxa de frequência, que é o número de acidentados vezes 1 milhão dividido pelas horas efetivamente trabalhadas. Nós temos taxa de frequência do setor elétrico de empregados próprios decrescendo, e aqui um ligeiro levantamento aqui, e a taxa de gravidade, de frequência de contratadas um pouco acima, bem acima aqui no início, e uma tendência a decréscimo dos acidentados, da taxa de frequência de acidentados de contratados. Agora, a gravidade. A gravidade a gente vê que já no comportamento, mesmo com o empregado próprio, ela vem oscilando, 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 e agora tem uma tendência aqui a crescer, e a de contratadas vem decrescendo.
né, ao longo dos anos. Onde é que está o problema? Onde é que nós temos que focar as ações? É óbvio que a maioria dos acidentes estão nas distribuidoras e estão nas contratadas. E esse evento está focado nas distribuidoras, como também nós vamos apresentar dados de população para termos ideia disso. Então, ó, 41 casos em contratadas e 11 nas empresas, no próprio. Aí o doutor Nelson uma vez me perguntou numa apresentação, César, mas que acidentes são esses dos empregados próprios? Ali, doutor Nelson, até hoje eu criei esse gráfico a partir daquela nossa conversa. A maioria, exposição à energia elétrica. Exposição à energia elétrica, queda e transporte. No mundo inteiro, as três causas principais de fatalidade, e a gente vem correndo, trocando experiências, a exposição à energia elétrica, é a queda de altura e é o acidente com o veículo. Esse que não foi aqui, acredito eu, bem enfatizado pelo Ministério do Trabalho, mas que é nós vamos ver mais adiante, que é um problema sério, porque muitas vezes independe de ações da própria empresa, né? Vem o carro na contramão, vai abarroar uma equipe de trabalho que está se deslocando e muitas vezes é difícil de evitar. Ao longo dos anos, esse só para dar nos três últimos anos a noção dos fatais, 2011 é o azul, vê que nós estamos mantendo mais ou menos, né? 2012 o verdinho e o 2013 62 no setor elétrico, 152 em distribuidores, mas também há acidente fatal em geradora, transmissora e outro. As empresas, a gente tem os dados, essas são as empresas, os dados de frequência e gravidade. A gente compara, faz uma comparação das empresas como um todo, e nesses quartis a gente até brinca que quando já chega no vermelho, quem estiver no vermelho, já está numa situação que tem algo a fazer. E se passou da cerca superior, já tem algo realmente importante a ser feito. E aí nós temos, com empregados próprios, a taxa de frequência, ela está com a média do setor de 3,21. E a taxa de gravidade? Ela foi lá para as alturas. Em função do quê? Daqueles acidentados fatais. Porque os acidentes, a taxa de gravidade é composta por tempo computado vezes 1 milhão dividido pelas horas efetivamente trabalhadas. Se tem muito acidente fatal, são debitados 6 mil dias. Então, a estatística vai para cima. Claro, todo mundo reclama, ah, minha estatística aumentou. Mas é uma vida humana que se perdeu. E as contratadas? Contratadas, é evidente que a taxa de frequência fica um pouco maior. Tem aqui também a comparação das empresas com suas contratadas, né, durante os diversos quartis ali. Quem estiver abaixo da média, quem estiver aqui no amarelo e quem estiver no azul, deve ter um trabalho de referência, deve ter algo diferenciado que está fazendo. Em gravidade também. E gravidade de contratadas, veja que o quadro é bem mais alarmante, evidente pela quantidade dos acidentes fatais com os empregados de contratadas. Quando pego a força de trabalho, é óbvio que o dado de contratada ele vai comprometer um pouco o resultado final, porque eu tenho um dado de empregado próprio melhor, mas a média está em 3,59. Da taxa de frequência. E a taxa de gravidade? Muito alta ainda, 963. Eu costumo dizer que esses números, se eu tivesse uma empresa de energia elétrica que tivesse menos de 3 de taxa de frequência e menos de 150 de taxa de gravidade, seria tão bom, né? É sinal que a coisa estava tão boa. Mas nós estamos com números ainda elevados. Empresa, acidentes por empresas, entre próprio da empresa e contratado. O verdinho é o contratado. Então, está aqui o resultado de número de acidentados típicos da própria empresa e das suas contratadas. Números absolutos aí. E a população, que é foco também dessa nossa conversa e desse nosso intercâmbio aqui. É evidente que se nós olharmos ali as empresas com maior número de acidentados na população, eu vou até dizer que ali a primeira ali é a CEMIG, João. Mas tem que levar em conta o que é o tamanho de uma CEMIG, a sua área de atuação, a sua forma de
é a apuração de dados com o acidente com a população. Eu conheço a política de segurança com a população da CEMIG de décadas atrás. Então, ela sempre se preocupou em apurar bem. E nesse caso de acidentados com a população, doutor Reis, o quadro é, o real é muito pior. O que o Ministério do Trabalho fez as simulações de 30% de acidentados. Acidentados da população, eu acho que é 80% ou mais. Que está escondido, porque a pessoa não sabe dos seus direitos, não vai acessar, não vai mover uma ação contra a empresa, e ela acaba ficando, como eu até às vezes fico conhecendo alguns, sem assistência médica e incapacitado para a sua vida por estar executando uma atividade relacionada a redes nossas de distribuição e até transmissão também. Bom, e qual é a maior causa? Quais são as maiores causas de acidentes com a população? Está ali, a construção e manutenção civil é o primeiro bloco ali, e que dá muita fatalidade. Logo depois tem fio e cabo partido, logo depois tem intervenções indevidas na rede, pipe para papagaio, antena de TV. A gente sabe exatamente quais são esses casos, e mais adiante vocês vão ver, a gente sabe até por unidade da federação. Mas eu diria, senhores, olha, por exemplo, nós temos conhecimento, estamos tentando que saia um projeto de pesquisa e desenvolvimento, e essa acho que é uma linha também desse evento. Daniel sempre deu força, ela sempre considerou a segurança como um fator preponderante, até para projetos de P&D. Mas eu acho que essas devia ter uma força maior para se investir mais em projetos de pesquisa e desenvolvimento na área de segurança e saúde no trabalho. E o exemplo desse construção e manutenção civil, nós temos um intercâmbio entre uma concessionária e um sindicato da construção civil para evitar acidentes exatamente dos trabalhadores de construção civil na rede de distribuição. Quer dizer, dois setores se unindo, tem um projeto muito interessante e nós estamos aí com muita dificuldade ainda para que isso se torne realidade. E como esse projeto, tem outros muito interessantes, como alguns projetos de P&D de melhoria de procedimentos de trabalho. Né? E outro dia eu estava conversando com o Fernando, ele está ali, né? E a gente compartilhando informações. Qual é a situação que a gente sente? Eu já estou fugindo um pouquinho, mas tem que fazer isso. A rede não mudou muito, a rede de distribuição. Né? Os trabalhadores estão ficando envelhecidos. Está entrando gente nova, e a gente nova que não está querendo fazer aquela força de apertar aqueles parafusos e levantar uma cruzeta. Nós precisamos usar muita tecnologia, usar muita mudança, não radicalizar, é claro, porque também, se a gente radicalizar, como foi mencionado pelo Dr. Reis, quando iniciou a terceirização, talvez não tenha sido, foi muito rápido, teve, porque as melhores equipes da minha época de light eram as equipes de contratadas. Ela tinha o mesmo veículo do contratante, ela tinha as mesmas ferramentas, ela usava o mesmo procedimento, ele era treinado no mesmo centro de treinamento e tinha um encarregado ainda que era coroa, que era aquele cara que se dedicava muito tempo à atividade. Então, aquela época, aquela terceirização light canadense, a época, era uma terceirização fantástica. Mas é só um exemplo, eu não estou questionando. Bom, aí a gente vê nessa transparência a morte de crianças, gente, nos acidentados com a população, cerca de 800 acidentes todo ano, cerca de 300 mortes todo ano da população, e aquilo que nos é informado, doutor Jefferson, aquilo que vem ao conhecimento da própria empresa, muita coisa escapa. Veja ali dados de crianças sendo, morrendo, vitimadas por se aproximar da rede, por invadir uma subestação, por N situações que acontecem no dia a dia. Bom, a gente tem várias abordagens, vários gráficos, a gente selecionou alguns apenas, né? Mas veja ali, a construção e manutenção civil, onde tem a maior incidência, onde que eu tenho que direcionar ações, campanhas, é pelo menos a intenção da gente ir estudando isso. Ao longo do país, onde é que está, por unidade da federação, onde é que está a construção e manutenção civil pegando em São Paulo, no Rio, em Minas Gerais, na Bahia, onde é que eu tenho maior quantidade de acidentados e de fatalidade? De um total de 834 acidentados em 2013, nós tivemos 567 acidentados. Arco elétrico,
É outra abordagem que depois da não, da, da, não é mais nova NR10, né, mas da NR10 vigente, que veio em 2004, o pessoal fica achando, não, eu acho que é isso, não, as empresas concessionárias demonstraram, apresentaram os dados, onde é que está acontecendo o problema de arco elétrico. E nos medidores, vocês vão ver aqui em boas práticas, vai ser apresentado aqui, eu sei, várias medidas e que foram fruto das estatísticas do que se observou e da incidência de acidente. É trabalhar em cima da estatística. Não é olhar, é bonito, não, é trabalhar, é fiscalizar e atuar em cima. Esses dados, é óbvio que eu tenho que mencionar aqui o elogio do Dr. Reiva a esse trabalho de estatística, mas eu canso de dizer que o trabalho é dos senhores. A gente só consolida. As empresas é que fazem esse belo trabalho. E a gente consolida esses dados. E a gente faz exatamente o que as empresas querem. Esse é o segredo. Por exemplo, eu botei essa transparência aí porque o Comitê de Segurança e Saúde da Fundação chegou à conclusão que precisa estudar os acidentes de arco elétrico com maior detalhe. Aí eles vão fornecer esses dados mais detalhadamente. E esse é um exemplo de uma descrição fornecida por uma empresa. A empresa mesmo está querendo fornecer mais dados para a gente apurar melhor e tirar melhores conclusões. A gente tem uma gama de gráficos e de pesquisas nesse relatório e podemos fazer muito mais, mas nós sabemos exatamente, e batendo bem com o que o Ministério do Trabalho está apurando, principal causa de acidentados, acidentado, queda, mas eu também exposição à energia elétrica, dos 800 eu tive 36 casos. Eu consigo, nós conseguimos também ver qual a parte do corpo atingido, se cai, olha lá, está aqui as partes mais incidentes, que é a perna. Eu estou apressando um pouquinho porque já me tocaram o alarme. Mas o sonho nosso, o sonho da Fundação COGE e o meu sonho pessoal ainda, é que, primeiro, que a gente consiga continuar com esse trabalho das estatísticas e aprimorá-lo a cada dia. Mas eu não queria mostrar mais indicadores reativos. Nós gostaríamos de mostrar indicadores proativos. Nós gostaríamos de incentivar boas práticas antes que os acidentes ocorram. Então, eu tenho ali, por exemplo, empresas, trabalhos feitos pela Fundação, verificando, auditando, como é que está a questão do bloqueio e etiquetagem, o elemento bloqueio e etiquetagem nas empresas. Como é que está a análise do esquema de segurança da empresa, o cumprimento a normas e requisitos legais, o planejamento da segurança do trabalho. Então, teríamos uma grande estatística, nós já fizemos um ensaio, os gerentes dos serviços de segurança de todas as empresas, eles se reuniram e fizeram uma autoavaliação em 5 elementos desses. Mas o que eu gostaria é que nós tivéssemos os dados proativos de todas as empresas de energia elétrica, que só esse trabalho feito pelos gerentes, ele já é inédito no mundo. Ninguém pensou em fazer essa avaliação do esforço que está empreendendo para evitar acidentes. E para isso eu tenho que pedir apoio ao governo, ao Ministério do Trabalho, ao Ministério de Minas, à ANEEL, à Abrade, a todos que estão aqui presentes, às empresas, para que a gente consiga fazer isso. Nós temos metodologia, nós estamos há mais de 40 anos. Se eu não conseguir fazer isso até esse ano, eu vou ter que me aposentar. A pessoa de César fica sempre chorando, dizendo, mas nós precisamos fazer algo proativo, efetivo, para reduzir esse acidente. Muito obrigado.